Louco, maluco. Eu te amo, viu? Muito. É sério. Calma. Deixa eu falar. É claro que eu quero você o resto da minha vida. Quero te fazer feliz em cada momento. Quero ser sua. Só sua. Toda a minha vida. Eu quero ter filhos com você. Quero poder te ajudar sempre que você precisar. E saber que também posso contar com você. Quando eu tô com você, meu amor, nada parece problema. Tudo tem solução. Ser feliz é muito mais fácil. Então, é por isso. Sim. Sim. É claro que eu aceito me casar com você. Ah, mas não pense você que não tem que pedir a minha mão ao meu pai. Você tem, lindo. Ele ia ficar muito decepcionado se você não pedisse. Lindo. Eu te amo.